No escuro, é isso aí mesmo. Vamos lá? Começar já aqui que eu atrasei hoje, né? Tava fazendo um pãozinho ali, resolvendo alguma coisa. A opening Tales of Mayhem Series. Do canal Bronze Blood. Escrever aqui. Chamei o Liki. Ativar o sininho de notificações. Tudo teu, só. E valeu a guerra, meu querido. Um beijo no seu coração. Vou acordar na hora da live. Caramba, é grande. 48 minutinhos, velho. Vamos lá, hoje vai ser só um vídeo só. E prei. Uma pergunta pro Aguirre. Esse Tales of aqui, essas alvo opening aqui, é das opening of main series. É de jogo ou é do anime? Ah, é de jogo, aparentemente é de jogo, pelo traço. Jogo. Só que esse aqui parece muito anime, velho. No começo sim parecia jogo. Aqui velho tá muito anime. Aí aqui já tá. Ah, eu não me lembro de opening ter, assim, uma pegada anime, velho. Sobre jogos japoneses, eu sempre joguei a versão EL, desculpa aí. A BIOS do meu PS2 era do EL, ó. Eu sou em culpa mesmo. Culpa dos cult aí, o dólar tá alto. Essa música é boa, hein? Cara, o foda de comer. O que eu tô falando? O foda de opening assim é que dá uma nostalgia de anime antigo, velho. Tá. Presta atenção no negócio aqui.
quero entender se Tales of é tipo Final Fantasy, assim, cada... É um jogo não é ligado com o outro, tá ligado? Pode até ter jogo que tem a ver um com o outro, tá ligado? Não é um jogo mais, assim, uma continuação. Mas se são personagens diferentes... Olha, parece aquela casinha do Natsu no Tazai. Se tem, se cada jogo tem seus próprios personagens, se são jogos únicos e fechadinhos, tá ligado? Já falei que eu sou o famoso caso do Benjamin, né, velho? Nasci velho num corpo novo. Eu vou morrer com o corpo velho e a mente de novo. Entendi. É, que esse aqui parece ser diferente do outro, ó. Esse aqui eu acho que o Proto é esse carinha aí, ó. O outro parecia o loirinho. Quem vai gostar desse vídeo aqui quando eu postar vai ser o Alessandro Santos, vai. Salve pra ele. Ele que gosta de pedir essas openings de anime. Ele que pediu lá a playlist de Final Fantasy. Tem que uma vibe mais light, né, velho? Continuação direta. Essa musiquinha tá me lembrando umas musiquinhas pop antiga, velho. Boa noite, Clay. Pô, essa partezinha aqui da música tá me lembrando alguma coisa, velho. Tales of Destiny 2. Ah.
Olá aí, boa noite. Ô, oh, o herói de Machado, velho, gosto. Sabe o que eu tava pensando ontem, velho? Sobre mitologia, que eu falei que eu prefiro mais a grega, mas eu gosto muito da nórdica também. Acho que eu vou trocar. Eu acho que minha favorita vai ser a nórdica, velho. Porque eu lembrei dos vikings. Eu tava pensando nisso ontem e eu lembrei dos vikings. Os vikings luta de machado, irmão. Os vikings é berserker, tá ligado? Então, a nórdica é melhor, velho. Isso aí. Sabe o que eu penso, velho? Se eu não pensasse, eu ia continuar na Kiki e ia permitir patrocínio de DXD2. Esse aqui é o quê? Sinfonia, mano. É esse aqui que o pessoal indica eu começar jogando, né, velho? Sei lá, eu tô falando merda, velho. Eu não lembro qual que é pra começar jogando. É porque teve um jogo aí que teve um remake. Remake ou remaster, não sei. Mas o pessoal indica por ele. Por causa que os outros já tem uma gameplay bem datadinha já e pode não agradar muita gente que for conhecer a obra hoje em dia. Obviamente não vai me atrapalhar, né? Eu não ligo muito pra gráfico, esse tipo de coisa. Inclusive, quando eu for jogar Zelda, eu tava pensando aqui, cara. Eu acho que eu vou pegar. Eu vou jogar as duas versões. Eu vou zerar Ocarina of Time duas vezes. Vou zerar a primeira versão e vou zerar a versão remake. Todas. Inclusive, vou ter que zerar God of War tudo de novo. Porque tá pra sair os remaster aí, né? O remake, não sei, dos God of War antigo. Um, dois, ou. Não, um ou dois só, né? No caso. Brabíssimo, velho. Sinfonia. Pam, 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 pam. A musiquinha desse aqui também foi da hora. Cara, o foda é que eu não lembro. Ah, não. O foda. Sabe o que é foda dispensar? É que às vezes você assiste umas opening assim, tu acha que o jogo é, assim, é um jogo em, sei lá, velho, talvez terceira pessoa, assim, um jogo que você vai andando pelo mapa, sabe, um jogo 3D, vamos colocar assim.
E quando tu vai pegar lá um joguinho assim, 8-bit, tá ligado? Tipo de Pokémon. O trailer, você olha o trailer assim, o opening assim, caralho, vai ser muito foda. Você vai ver um joguinho de 8-bit, tá ligado? Eu tô falando isso porque eu lembrei do jogo da Marvel, velho. Marvel lançou um jogo aí muito pica aí, velho. Pô, foda pra caralho, velho. Aí tu vai ver, é um jogo de carta, velho. Nada a ver, tá ligado? Fantasia, Sinfonia e depois Abyss. Fantasia, Sinfonia e Abyss. Essa aqui tem cara, hein? Essa aqui tem cara, olha aí! Só faltou ser loira. Se fosse loira, aí era aí certeza, velho. Será que esse bicho a gente monta nele, velho? Montaria? Eu lembro que no Final Fantasy tem os avestruz lá, velho. Que isso? Deus of Legendia. Maneiro. Franja gigante. Também percebi isso, velho. A loirinha. Ó, esse aqui já vai se passar no Jardim Suspensos da Babilônia, hein? Deus Off não parece mudar tanto, né, velho? Uma pegada pra outra, né, velho? Tipo Final Fantasy, tem hora que é um bagulho mais tecnológico, tem outro que é mais natureza, igual assim, ó.
Eu reagi ao trailer hoje lá do... Hoje não, né? Esses dias aí do Final Fantasy lá, que é... Eu não sei se já saiu esse vídeo, vai sair ainda lá que eu reagi do Final Fantasy lá. Que é tudo água, velho, tá ligado? Agora é tudo água. A gente tá numa cidade que fica submersa na água, tá ligado? Muda tudo, muito assim, de um pra outro, tá ligado? Que isso, cara? Final Fantasy... Eu tenho que jogar, velho. Eu quero jogar só pra jogar o 16, tá ligado? Mas eu não quero pegar pra jogar o 16 agora. Eu quero jogar tudo até chegar no 16, mano. E o 16 tá... Pô, o 16 me agradou muito, cara. Eu nunca vi um Final Fantasy me agradar tanto igual o 16 me agradou, cara. Assim, pô, me chamou muito pra jogar, velho. O 16 é muito uma pegada no hack and slash, tá ligado? E é ação pra caralho o tempo inteiro. E não tem esse bagulho de turno. Assim, depende, né? Pelo que eu vi o pessoal falando. Você pode optar ou não. Calma que não é tipo um... The Witcher 3, né, velho? 200 horas de campanha. Minto, não sei se é 200 horas de campanha ou se é 200 horas para todas as quests do jogo, né? Agora não sei. Meu ovo, mano. O jogo é grande pra caralho mesmo, velho. The Witcher 3. Eu nunca joguei, mas o pessoal fala que é muito grande, cara. É gigantesco. Mas eu acho que é 200 horas todas as quests do jogo, tá ligado? A campanha principal eu não sei quantas horas que é, não. É, aqui já mudou a dinâmica mesmo, velho. Mas aqui tem uma pegada 8-bit, velho. Aqui é certeza 8-bit, velho. Joguinho 2D ali. Acabou a verba pra pagar os animadores aí. Ah, não, acabou não aí, ó. Olha aí, ó. Ih, olha lá. Tails of, o pai do Zelda, mano. Pô, aquele dia eu falei que era New G, não é New G, não é 1000G. Isso é bagulho do Xbox. Agora eu sei o que que é. DS, né, velho? Pô, grande DS, velho. Ó, agora a gente vai pra Índia, hein? Innocence.
Impressionante como a animação antiga tinha personalidade, velho. Muito melhor que hoje em dia, essa é a verdade. Aqui não é só propaga fake news, velho. Não sou jornalista. No caso, então, era pra me passar informação, né? Porque jornalista só passa desinformação. Jornalista gosta de dar o furo, velho. E nossa, NCR, essa aqui é a continuação, ó. Pô, essa menininha aqui agora me lembrou aquela menina que canta lá de Rezero. Inclusive aquela mulher que matou o Subaru lá, ela é a... é a Fortuna, velho. Não, pô, eu tô falando em questão do jogo, velho. Tô falando em questão da animação, velho. É porque a animação do bagulho lá parecia... parecia... de entrega que o jogo é 2D, tá ligado? Sinfonia. Meu ovo, mas é porque olhando assim, você acha que o jogo é o quê? Tu acha que o jogo é um jogo em terceira pessoa ali, mundo aberto, muito doido, tá ligado? Um jogo tipo... com Resident Evil 4, tá ligado? Na pegada assim. Tipo um Final Fantasy 16, melhor exemplo, né? Pegar um jogo de fantasia também, pra comparar. Tipo um Final Fantasy 16, tá ligado? Aí tu olha o opening assim, aí quando tu vai ver é um jogo tipo... tipo Zelda, tá ligado? Antigo, pixelado. Não, pois é, por isso que eu peguei outro exemplo melhor, velho. Só tu acha, velho. Pô, vocês conseguem definir que jogo que é pelo opening? Cara, porque vocês estão acostumados com um jogo assim, né, velho? Eu nunca, assim... eu não tô acostumado com esse gênero de jogo, velho, que é
A opening e tal, as coisas são de anime, tá ligado? Não é um gênero que eu joguei muito, tá ligado? Mano, o Clay distorceu tudo que eu falei, cara. Tá vendo só, velho? Cara maluco. Hoje eu não tô afim de meditar contigo não, Clay. Pode tentar que você não vai conseguir. Hoje eu tô light. Pode inverter tudo aí que eu não ligo. É porque tem os off, cara. Pelas opening, assim, parece, sei lá, velho, um mundo bem tranquilo. Aquele joguinho família, tá ligado? Final Fantasy também tem umas opening meio assim, velho. Tem umas outras que são mais parruda, velho. Mostra que o jogo vai ser loucura. Mundo mágico. Parece tipo um Fairy Tail, tá ligado? Olha assim os personagens, olha lá, ó, o poder da amizade, o grupinho ali de RPG. Vamos explorar esse mundo aí, atrás de evoluir personagem. Musiquinha calma, né, velho? Mostrando a alegria. É isso aí. Theosophy. Ah, sei lá.
Ó o bichão. Butterfly. Eita, agora vem um opening pesado, hein? Como é que se lê isso aí, Zilia? Nossa, essa aqui tá na pegada do Sword Art Online, ó. Ó, aí sim, ó. Aí é loucura, ó. Caralho, igual que eu vi, o moleque é porradeiro, velho. O cara indo na espada e indo no muro, velho. Olha lá. Pô, já é o meu prota. É, velho. É isso. Aqui foi maneiro. Tem que ter mais ação, mano. Mostrar o quanto pesado é esse verso. Eita, pô. V2? Opening V2? Eu não vou pegar a mudança, velho. Sou péssimo pra isso. Pra mim, o opening tem que jogar assim, lá pra cima, velho. A gente fica animado, velho. Opening calma, eu não sou muito fã, não, velho. É por isso que pra mim, o opening de One Punch Man, velho, a primeira temporada é uma das melhores que tem, velho. Se bota aquela opening tocar, meu irmão, tu já quer sair por aí dando murro em todo mundo, velho.
Cara, parece ser um mundo. Mundo grande, sim, velho. Aqui já é um cotable. Tu sabe por causa das fanfic, né, velho? Quem você acabou de pesquisar aí, tu vai lá e pesquisa lá. DXZ, Rule 34, já vai sabendo a história toda. Eu tô cego, velho. Desculpa aí, velho. Eu não vi escrito um cotable não, perdão. Palavras. Filha 2, isso aí. Agora é o Fotable, velho. Tem a corrente do Ekidu ali, ó. Ô louco.
Berseria? Ali é a menina do Prototype, velho. Mano, esse eu tinha que jogar Prototype, velho. Nunca joguei. A da Zoom Photobo é bem melhor, né, velho? Não tem como. Um Photobo melhor estúdio. É isso aí. Cara, foi um foto botei em Kimetsu no Goiaba, velho. É bom pra caralho, velho. Só a terceira temporada foi ruim. E os feixes também não é ruim, não, velho. Waifu? Oba, gasosa! Olha o Tanjiro aí, ó. Tanjiro porradeiro, cara. Porra. Melhor que o de Kimetsu. Aí os efeitos de Kimetsu aí, ó. Depois falam que Kimetsu que foi revolucionou a indústria. Nunca foi. Pô, vou jogar com aquele porradeiro ali, velho. Tanjiro. Arise. Ele flopou, esse aqui vai ser Metroidvania, velho. Pô, esse aqui não. Esse aqui tá dando sono, cara. E os caras botam um monte de loucura acontecendo de fundo e a música calma. Eu não consigo fazer esse contraste ser bom, não, velho.
Tem que ser pesado, velho. Igual tá ficando acontecendo na tela, velho. Cara, eu nem tô falando muito do CG, mano. Por mais que seja animação, eu não tô falando do CG porque é jogo. O jogo eu não relevo pro CG. Caralho, o áudio do meu celular tá tão bugado. Eu preciso comprar um celular novo, mano. De mais memória RAM, meu celular tá morrendo. Meu celular foi... Chegou a notificação da Shopee. Só escutei o pi. Porque o resto engasgou. Pô, maneiro, velho. Muito bom. Já tinha visto alguns vídeos sobre, né, velho? Os opening, bom rever de novo aí. Gravar na memória. The opening, Arifron, D25. É, eu não sei como é que fala esse número aqui. É o 25 aniversário, né? Ok, Opening Movie Collection. Coleção de das Opening. Sei lá. Enfim. CG dá uma foto, vou pra mim. É de boa. Ah, pra mim é uma merda, velho. Cara, o meu maior problema com o Photoshop, eu acho que ela é um bom estúdio, anima bem pra caralho. O maior problema com eles é meter CG em qualquer coisa, cara. Pô, vai, daqui a pouquinho até os personagens são full CG também, tá ligado? Vai ser que bonecão CG. Que a água é CG, a comida é CG, o céu é CG, a árvore é CG, tudo é CG. Logo, logo os personagens são CG também. Não tem nada que não seja CG. Daqui a pouquinho até as armas que eles estão usando também vão ser CG. Tudo é CG. Foda. Enfim, bom vídeo aí do Alvo Penning aí. E no futuro eu jogo esse jogo aí, velho. No futuro... Ah, não, tem que ser no futuro mesmo. Enfim. Bom, a partir... Agora eu vou... As jogatinas do God of War eu vou fazer em off, né, velho? E... Tem que terminar esses jogos que eu tô jogando lá. Em live, como eu falei. Em live eu vou... As lives vão ser no YouTube, tá? É... De games, no domingo. E... Tem que terminar os jogos que eu tô fazendo lá atualmente. Que é o... Atomic Punk. E... O Minecraft ainda vai ser em live, né, velho? Porque aí não tem questão de história nem nada. E eu vou jogar só jogos de... Que não... Sei lá, jogos assim... Sem ligar tanto pra história, tá ligado? Tipo um Dark Souls, umas paradas assim. Também a história a gente já viu muito vídeo sobre. Então, tá susto, velho. Enfim, maneiro os vídeos aí do Bronze Blood. Um dia, quem sabe, me imerso nesse mundo de... Deus off aí. Em breve vai estar assistindo. Nós vamos estar assistindo os animes, né? Alguns. E vamos ver como é que é o jogo também. Ver se é maneirinho. Nem o Deus off tem menos de 26 horas. Só a campanha principal. É, grande jogo. Bom demais, velho. Bota boi mapa. Tem como visão artística. Uso do 3D. É, visão é merda. É igual aquele bagulho lá, velho, que o tal da visão do diretor. Ah, não, mas o diretor tem essa visão artística. Pô, bacana, a visão dele é uma merda, foda-se, velho. Caralho, velho. Enfim, muito bom, muito bom.